Um grave acidente deixou uma pessoa morta e outras 3 pessoas feridas em Itaiópolis, no Planalto Norte de Santa Catarina. O acidente foi registrado na madrugada deste domingo, 5 de novembro, na rodovia SC-114, por volta das 4 horas da madrugada, na localidade de Belmonte. A motorista do carro, uma jovem de 24 anos, contou no hospital que perdeu o controle do veículo depois de mexer no aparelho de som. Foi nesse momento que ela capotou o carro. Durante o capotamento, o esposo da jovem, Henrique Orginski, também de 24 anos, foi ejetado do veículo e morreu na hora. As 2 filhas do casal, uma de 6 e outra de 4 anos, ficaram feridas. De acordo com os bombeiros voluntários de Itaiópolis, a condutora tinha escoriações pelo corpo, enquanto a menina de 6 anos apresentava ferimentos nos braços, na cabeça e no rosto. Já a menina de 4 anos ainda estava encarcerada no veículo quando os bombeiros chegaram. Ela foi retirada após estabilização. A condutora e as 3 crianças foram levadas ao pronto atendimento do Hospital Santo Antônio, em Itaiópolis. O sepultamento de Henrique aconteceu na manhã desta segunda-feira no cemitério municipal de Itaiópolis, em Santa Catarina. Olá, sejam bem-vindos e bem-vindas. Conhece o podcast da FAB? Ainda não? Então vem pro FabPod, um podcast descontraído, com bate-papo, entrevistas e muita diversão. Se liga aí porque toda quarta-feira às 19 horas tem episódio novo com convidados especiais. Ah, e tá rolando promoção no Instagram também. Quer saber mais? Inscreva-se no canal FabPod Podcast e siga no Instagram @FabPod. FabPod, o podcast feito pra você.